Fala pessoal, André aqui, beleza? E hoje mais um Fazueli News aqui, sendo feito ao vivo aqui, tá? Vale lembrar que quem quiser olhar esses Fazueli News aqui, que nós fazemos live todos os domingos e quartas-feiras, das 8 às 10 horas da noite, tá? E essas notícias foram indicadas lá no nosso Discord, que tem o link aqui na descrição, pelo Alan, pelo Ghost Punk, né, o vulgo Samuel Elias, o Popo Cake e o Kamikazen, tá? Vamos olhar aqui então essas notícias indicadas por essa galerinha aí, tá? Governo Lula dá ordem aos seus comandados e imprensa. Amiga, para tentar deixar o evento pró-Bolsonaro invisível, né? Para quem não sabe, hoje, dia 25 de fevereiro, né? Vocês vão estar olhando esse vídeo no futuro, mas hoje é dia 25 de fevereiro, aconteceu uma mega manifestação na Avenida Paulista, foi algo muito, mas muito interessante, cara. Ninguém tava com cartaz lá de golpe militar, ninguém tava com cartaz de fora Alexandre de Moraes, estavam lá única e exclusivamente a a favor da democracia, ao favor aí do estado democrático de direito que é o Brasil, mas não tá mais tão assim, né? Parece que o Bolsonaro, que era considerado o fascista, né, que fa o fascista na, na, a, a palavra fascista, mesmo, ela define que o cara tem que controlar os meios de comunicação, que o cara controla os jornalistas, que o cara controla ali, se fizer qualquer coisa, tu vai ter algum tipo de punição, que é exatamente o que o Lula faz isso, né? Mas eles falam que eles, eles conseguiram inverter a, a palavra fascismo, assim como inverteram até a palavra nazismo, né? Agora temos judeus nazistas, de acordo com as falas aí do Lula, né, cara? Então, tipo, eles querem fazer com que o evento fique invisível e, cara, eu vou ser bem franco, é, isso aqui até poderia acontecer, isso aqui até poderia acontecer há uns anos atrás e isso mostra como que o Lula tá enferrujado, como que o Lula, ele tá com a mentalidade de 20 anos atrás, né? Porque há 20 anos atrás, ele falava assim, ó oh, Globo, a gente passou, ó aqui... oh, Rede Globo, a gente passou aqui um aumento o Judiciário, um aumento os deputados de 50%, nem comenta nada, tá? Comenta aí, do, do Faz um, um especial sobre a Amazônia. Brasileira adora olhar sobre a Amazônia. E eu gostava de olhar, né? O, do, no aquele programa de domingo que tinha na Globo, o Fantástico. Adorava quando tinha uma parte sobre a Amazônia, achava fantástico aquilo lá tudo, né? Achava realmente muito legal. Coloca lá, coloca mais índio, coloca mais Amazônia, coloca um, um clipe do Michael Jackson, coloca alguma coisa no meio, mas não fala nada sobre isso. Que antigamente isso funcionava. O Lula tinha realmente esse poder. Só que hoje, quando o Lula fala assim ah, não comentem nada sobre o evento. Para como se o evento não tivesse existido, né? Isso não funciona. Porque teve, sei lá, algumas centenas de milhares de pessoas lá. Não sei a estimativa de números. A Rede Globo vai falar que teve um pouco mais de 10 mil, talvez, né? Mas teve algumas centenas de milhares de pessoas lá. E todas elas tinham uma arma nas mãos, né? Por incrível que pareça, né? Mas, André, eu olhei os eventos aqui, eu olhei as fotos, eu olhei os vídeos não vi ninguém armado. Não, o pessoal tava com o celular, né? Eu vou pegar o controle do ar-condicionado. O pessoal tava com o celular lá, ó. O pessoal tava Tirando foto, o pessoal tava postando nas redes sociais, entendeu? Então todos nós hoje, olha, olha, olha a, a maluquice, cara. Eu tenho uma câmerazinha aqui e eu faço um live streams aqui, passo notícia, passo informação e deixo vocês putos da vida com algumas notícias que eu falo aqui. Então, tipo assim, antigamente isso funcionava, hoje não. Hoje, cada uma daquelas pessoas tá tirando foto, tá postando no Instagram, tá postando no Twitter. Não tem como abafar ou deixar invisível aquilo. Mas isso simplesmente mostra. Como que o Lula tá preso naquela mentalidade de 20 anos atrás, onde ele passava uma ordem para a grande mídia e a grande mídia acatava. E hoje a grande mídia pode acatar essa ordem dele, não tem problema, porque ele duplicou a, a verba de marketing para a Rede Globo agora em 2024, e provavelmente a grande, a, a, os grandes veículos de mídia vão acatar a ordem dele. Só que não tem como eles silenciarem os milhões e milhões de pessoas que foram. As, as, não sei se deu um milhão de pessoas, mas tanto faz também. Mas não tem como ah, abafar aquelas centenas de milhares de pessoas postando nas redes sociais. O pessoal vai ver aquilo, vai ver aqueles atos lá, vai ver que ninguém quebrou nada, que ninguém botou fogo em nada, que os bolsonaristas não são nazistas, como o Lula fala. Na verdade, a gente sabe muito bem quem são aí os nazistas nessa história, lembrando que o, o nazismo era o partido trabalhador lá da Alemanha, tá? Uh, e nós temos aqui Livecoins compartilhou aqui no Twitter, tá? As criptomo, ó, Nigéria bane corretoras de criptomoedas, chama investidores de manipuladores e culpa Bitcoin por inflação. As criptomoedas deveriam ser banidas em nosso país, ou então esse, uh, esse sangramento da nossa moeda continuará. Bio ou Nanuga, que é o cara lá que, que manda na brincadeira toda lá, né? Conselheiro do presidente nigeriano, né? Então, tipo assim, galera, vocês sabem, né? Qualquer um de vocês sabem que a inflação ela é criada de uma única forma: com impressão de moeda, com aumento da base monetária. Quando o Estado imprime moeda, gera inflação. Na verdade, não teria como o Bitcoin criar inflação, porque o Bitcoin. Não seria a maneira correta de falar, mas ele é uma moeda deflacionária, né? Uma moeda que, com o passar do tempo, cada vez vai ter. Ele vai ter só 21 milhões. Nunca vai ter 22 milhões de Bitcoin, nunca vai ter 23, nunca vai ter 20, nunca vai ter 19. Tem 21 milhões de Bitcoins disponíveis no mercado e acabou. Tem muitas pessoas que acabam morrendo ou acabam perdendo a carteira, perdendo as chaves. Então, eu vejo que é simplesmente uma moeda que, apesar de ter o um máximo de 21 milhões, nunca vai ser impresso mais, né? Então, tipo assim, os governos ficam muito malucos. E eu me divirto muito vendo governos que imprimem dinheiro sem parar, como o governo da Nigéria, que teve já inflações nababescas nas últimas décadas aí. Falando que quem está causando é o Bitcoin. E é aquilo que a gente comentou agora há pouco no começo da live, né? Quando acontece algum tipo de problema, as pessoas tendem a correr e achar um culpado. E quem vai ser o culpado agora? Bota no Bitcoin, porque qualquer pessoa normal que pesquisar sobre Bitcoin dificilmente vai entender direito os conceitos daquilo se não procurar nas fontes corretas, né? Então, joga a culpa nesse fantasma aí e depois a gente se livra por mais alguns meses aí e a gente vai continuando imprimindo dinheiro, né? Lula autoriza pagamento de 20,5 bilhões em emendas até 30 de junho. Né? Então, o Lula comprou agora aqui mais alguns meses de tempo dentro do governo dele, né? onde o Lira poderia colocar para votar ali o impeachment dele. Para vocês entenderem né? qual é a dimensão da, da, da votação do impeachment do Lula hoje, tem mais votos já a favor do impeachment dele do que teve no Collor e do que teve na Dilma. O impeachment do Lula hoje só não vai para frente, só não vai ser feito se esse carinha aqui de trás. ó não quiser colocar para votar o impeachment. porque Se ele botar para votar, o Lula cai a qualquer momento, tá? E isso é interessante, porque o que acontece? O Lira acaba tendo muito mais poder, acabou de extrair 20,5 bilhões do governo, e aí, quando eles já gastarem agora, creio que até antes de junho, já vai vir outro baque desses. Já, o, Lula, o Lula já vai falar que os judeus nazistas estupraram girafas, alguma coisa do tipo. Já vai vir pressão de novo para colocar mais o impeachment do Lula. O impeachment do Lula para votar. E aí, o Lira vai chegar e falar: e aí, Lula? Agora não vai ser mais 20 bilha, não. Vai ter que ser 30, vai ter que ser 40, vai ter que ser 50, né? E aqui mostra né, as emendas, como foi dividido entre os partidos, né? E isso mostra por que eu sou anarcocapitalista, né? O PL, né? Que é o, par, o partido, o antigo partido do Bolsonaro, né? Ah, a gente vê aqui que os partidos que têm mais força, que têm mais candidatos, que têm mais deputados e tudo mais, são os partidos que mais ganharam dinheiro com isso, né? E teoricamente tu pode analisar assim, não, mas é interessante que o meu deputado tá lá e vai rolar um dinheirinho para ele para fazer uma ponte aqui na cidade, para fazer um, o córrego que tem que arrumar e não sei o que. Na verdade não, né? 30% pelo menos de todo esse dinheiro aqui vai ser desviado por esses políticos em obras superfaturadas e mal feitas aí pra vocês, tá? Uh, hospitais da rede pública e privada do Distrito Federal enfrentam o colapso da dengue, né? Uh, interessante, pelo menos as pessoas que vão morrer de dengue aí vão morrer e vão ir pro céu, né? Ó, vai ter eleição esse ano, né? O Lula tá falando aqui. E a gente não pode votar no imbecil que fala mais bobagem, diz Lula, né? O cara que literalmente há uma semana atrás falou que judeus são nazistas, tá? Que judeus são genocidas e estão fazendo o trabalho que Hitler fez contra os judeus. Então, o cara que fala que existem judeus nazistas e fica do lado do Hamas, tá falando para vocês não votarem em imbecis que falam mais bobagem, né? Então, eu acho que isso aqui é um. É, assim, para bom entendedor aí, isso aqui vai bastar para entender o que aconteceu, tá? Uh, isso aqui é interessante também, né? Folha de São Paulo, dia 30 de janeiro de 2023. Se eu aumentar um pouquinho aqui, tem um meme do Bart Simpson, né? Barroso ordena investigação de suspeitas de, genocida, de genocídio indígena por membros da gestão Bolsonaro. Então, Barroso ordenou, que o ministro da STF, Barroso, ordenou aí que era para verificar, né, cara, se o filho do Bolsonaro, se a Laurinha não tava indo com lança-chamas lá matar os Yanomami, né, irmão? Mas agora, 21 de fevereiro de 2024, Terra Yanomami tem 363 mortes registradas no primeiro ano do governo Lula e supera 2022. Então, só para vocês entenderem, é um outro recorde aí que o Lula já bateu do Bolsonaro, matou mais índios Yanomami, mas pelo menos esses 363 índios Yanomamis que morreram ano passado, morreram e foram pro céu. Todos que morreram durante a gestão do Bolsonaro morreram e foram para o inferno. Né? E nós temos aqui mulheres pretas e pardas são mais afetadas pela dengue no Brasil. Dá pra ver aqui que nós temos aqui o tal do racismo climático e mosquitos racistas, né? E nós temos aqui ah, o Partido da Causa Operária, aquele partido que algumas pessoas falam na internet que eu não canso de concordar com o Partido da Causa Operária, né? pelo fim do nazismo fim de Israel. Aqui é um tweet feito pelo PCO e aqueles estão colocando bandeiras, metade de Israel e metade com suásticas. Metade Estados Unidos e metade suásticas. Lembrando que foi os Estados Unidos que aniquilou os nazistas na Segunda Guerra, né? E aqui tem a ONU, tem várias bandeiras aqui e todo mundo é nazista. Olha que interessante, né? Então, a gente vê que isso aqui também. Uh, eu já critiquei, já fiz muitos vídeos sobre isso. Onde. Chamar qualquer um de nazista, chamar qualquer um de fascista, se tornou uma coisa normal para esquerda. Então, você não concorda comigo, você é nazista? Na última live, uh, li um pedacinho desse livro aqui do Alexandre Costa, onde comenta né, uh, que a esquerda conseguiu o ato, né, conseguiu o grande efeito de transformar a palavra fascismo e nazismo numa palavra qualquer. Você é bobo. Ah, você é fascista. Ah, você é feio. Você é nazista. Né? Então aqui tem. Eu li na última live ali uma página aqui desse livro onde fala exatamente isso. Eles transformaram, tiraram o peso das palavras. E para o Estado, isso é lindo, para o Estado, isso é maravilhoso. Quando as palavras não têm mais sentido, o Estado pode colocar leis mais pesadas em cima do lombo do trabalhador, tá? Mas esse Fazer News está ficando muito longo. Um grande abraço a todos vocês, comentem aqui. E se você é membro do canal, você deve ter visto esse vídeo com acesso antecipado na aba Assinatura aqui do canal. Grande abraço e até o próximo.